A creche Cruz e Souza da Prefeitura de Florianópolis, no sul da ilha, tem 170 crianças. Adivinha o local preferido delas? É a UPA, uma mini unidade de pronto atendimento. Quero conhecer você, médico. A ideia foi dos professores, mas as crianças estão adorando. De jaleco, luvas e estetoscópio, a diversão está garantida. E como a minha voz não anda muito boa ultimamente, eu resolvi fazer uma consulta aqui com a criançada nessa mini UPA. Ali é o primeiro atendimento. Aqui tem os medicamentos e agora você é examinado, olha só, por uma junta médica de crianças.